Então, para melhorar a ventilação. Aí você vai para eliminação, olha só as coisas. Ele fala: a intenção é evitar rabiscos? Pô, nada a ver, né, com física, né? A intenção é permitir que se passe a efetuar reparos para a parte de dentro? Cara, isso aqui tem valor administrativo, não de física. Então não é o contexto. Você tem que ter muita interpretação de texto hoje em dia. Por isso que eu aconselho vocês sentarem para pegar os livros que eu recomendei naquele link. Cadê a próxima página? 11, 12. 11, 12. Tá aqui. Aí você vem lá, item C. Item C tem lá. A intenção é favorecer as trocas de calor entre da estátua com o ambiente, diminuindo os efeitos de dilatação. Tá vendo? É item C. Em seguida fala, ó, como o ferro e o concreto apresentam a mesma dilatabilidade? Errado, isso é falso. A intenção não faz sentido. Não há na realidade, pô, isso aqui porque interpretação de texto você tira. O próprio texto falou que foi preciso fazer isso para corrigir um problema. Então, o problema foi solucionado. Falar que não faz sentido não é o que o texto está dizendo. Entendeu? Então a letra C, só para te mostrar, tá lá. Tá lá. Então, vamos para 4. Então, 3 é C. 3 é C. A 4. Tu tem as lâminas bimetálicas, né? Aí o que acontece? Ele fala que o bronze está em cima e o ferro está embaixo. E dá o coeficiente de dilatação do ferro é 1,2 e do bronze 1,8. Ou seja, o bronze dilata mais do que o ferro. O que que você tem que ter em mente? Quando você faz um desenho de algo recurvado e exagera aqui na grossura para poder enxergar, você tem que ter em mente a geometria. O arco de dentro, esse arco aqui de dentro, ele é menor que o arco de fora. Então, por que que o bronze vai entortar para baixo assim? Porque como ele vai aumentar mais, na verdade ele vai fazer isso aqui, ele vai fazer uma pontinha, né? A parte não vai ficar tão cortada assim, na direção radial, ela vai fazer uma pontinha. Só que é tão pequeno que você não enxerga. Então, basicamente, o que você tem que ter em mente é isso. O bronze quer aumentar mais e ele acaba dobrando para baixo porque o ferro dobra menos. Entendeu? Se os materiais fossem muito parecidos, o entortar, né, a flexão, ia ser só pequena, ia ser difícil de enxergar. E aí a resposta D, né? Pelo exercício. Resposta D. Aí tá lá, né? Gabarito, resposta D. Aí a gente termina os exercícios em sala. Opa! Vamos agora com os exercícios propostos. D. Tá. Exercício proposto número 1. Cara, esse vento me atrapalha, mas sem ventilador não tem como. Então, tu tem aqui uma rampa para saltos de asa delta é construída de acordo com o esquema que segue. A pilastra de sustentação 2 a 0 graus tem um comprimento 3 vezes maior que a de 1. Os coeficientes de dilatação de 1 e 2 são respectivamente para que a rampa mantenha a mesma inclinação a qualquer temperatura. É necessário que a relação entre alfa e alfa 2 seja tal que. Então, ele está falando que a 0 graus. A única coisa que ele falou. Ele falou o seguinte. Vamos dizer assim, o L inicial 1. O L inicial 1 é. Aliás, o L inicial 2
é igual a 3 vezes o L inicial 1. Entende, gente? Cada frase que ele afirma uma coisa é igual a outra é uma equação que ele está dando no exercício. Então, é uma equação que eu vou escrever aqui. Só que ele falou, isso aqui está a 0 graus, então vai ser a temperatura inicial. Tá bom? E, em seguida, ele quer saber o seguinte. Para que a rampa mantenha a mesma inclinação a qualquer temperatura. Então, o que, que acontece? Como é que a gente vai pensar? Você tem o seguinte. Você tem aqui algo assim. Você tem uma rampa aqui L1. E você tem aqui uma rampa L2. Essas duas rampas dilataram, mas a inclinação permaneceu a mesma. A mesma que estava antes. Como é que a gente vai pensar, né? Olha, só tem uma explicação, cara. Eu só consigo ver uma explicação. Para essa rampa permanecer a mesma inclinação, as relações entre esse lado e esse lado tem que permanecer as mesmas, né? Porque isso aqui é uma relação, isso aqui é como se fosse um triângulo aqui de semelhança. Esse lado está para esse, né? Assim como esse comprimento está para esse. Só que você já está prestando atenção que esse comprimento não foi dado. Mas aí você tem que ter uma malícia de geometria. Se esse comprimento aqui não aumentar proporcionalmente também, igual essa relação de semelhança, essa diagonal ela vai mudar o ângulo de abertura, ou seja, vai mudar a inclinação. Ela vai ser menor ou maior. Pensa, se isso aqui crescesse um tiquinho mais aqui, a inclinação ia ser essa. Tá vendo? Esse inclinar um tiquinho mais seria L2 ter uma relação de proporção diferente da que estava antes. Tá bom? Não sei se vocês estão sacando a questão da geometria. Então, basicamente, ele está dizendo, em outras palavras, que ele quer que L2 seja 3 vezes L1. Aqui, temperatura. Ah, ele quer qualquer temperatura. Então, vai ser um T qualquer. Né? Vai ser um T qualquer. Tá bom? O delta T vai ser igual a T menos zero, que vai ser igual ao próprio T, né? Isso não importa agora. O importante é o seguinte. Em outras palavras, do outro modo de responder, se L0, L total, tem que permanecer na mesma relação de proporção, isso é semelhante ao caso lá do quadrado, em que a dilatação manteve a mesma relação de proporção. Então, obviamente, o delta L2 também tem que ter a mesma relação de proporção que o delta L1. Por que, que eu faço isso? É melhor a gente trabalhar sempre com a fórmula de delta L, não com a fórmula completa do L final, né? A fórmula completa do L final só confunde a nossa cabeça. Então, vamos lá. Eu tenho aqui L2... L2 inicial, alfa 2, delta T igual a 3 vezes L1 inicial, alfa 1, delta T. Delta T corta porque é o mesmo, né? Eu quero saber exatamente a relação entre alfa 1 e alfa 2. E a gente sabe qual a relação de proporção entre L02 e L01. É exatamente a frase que ele disse. Então você substitui L02 na fórmula. Então você vai ter aqui 3L01 igual a alfa 2, 3L01 alfa 1. Então, corta o L01, corta o L01, simplifica o 3, simplifica o 3. Ele está dizendo que alfa 1 tem que ser igual a alfa 2. Que parece fazer sentido, né? Igualmente no caso lá do quadrado,
que toda a parte metálica era constituída da mesma dilatação e manteve-se as relações de semelhança, de proporção do quadrado, aqui também. Só que aqui a ponte você tem que enxergar como se fosse uma continuação de dois triângulos semelhantes. Então a resposta é A. Tá lá. Tá lá? Não, essa aqui. Não, fiz errado. Ai, caraca. Ah, questão C. Ué, tem alguma coisa estranha aqui. Para que a rampa mantenha a mesma inclinação a qualquer temperatura, ambas as pilastras precisam ter a mesma dilatação. Ó. Tá, saquei. Isso aqui não é triângulo. Isso aqui.